que eu queria muito ela. Ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Porque eu me joguei pro Mandela. O popozão no chão, e o popozão no chão. Ce rendez-vous, c'est parti pour Neymar. Et encore sur la trajectoire. Pour Neymar, la joie vite de Richarlison. Passe magnifique. Première attention, Richarlison, la passe décisive de Neymar. O popozão no chão. E o popozão no chão, e o popozão no chão. Que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Porque eu me joguei pro Mandela. No chão, o popozão no chão, e o popozão no chão. E qui a tapé dans cette fin de première période? Neymar qui ouvre le pied, il score 1-0. Neymar pour marquer, le pas pour exulter. O popozão no chão, o popozão no chão. Et le bon débordement, Neymar pour l'ouverture du score. Et ça fait déjà 1-0 pour le Brésil. E o popozão no chão.